Que Deus abençoe a todos e proteja a todos. Hoje começamos de um jeito diferente. Hoje eu escolhi um vídeo, né, para que as informações fossem centralizadas em um único lugar e que vocês pudessem como fazer esse momento de contemplação mais concentrado, digamos assim, né? Hoje nós vamos falar de uma vanguarda da qual eu me identifico muito, que é o surrealismo. Que tem a figura aí principal aí como o nosso grande amigo nosso grande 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 do bigode que todo mundo conhece ele, Salvador Dali. Né? E nós vamos falar dessas características. É uma vanguarda que você pode colocar aí a questão do sonho, do imaginário, do tudo é possível. Né? Essa é a cara do surrealismo. Então, coloquem aí o livro de vocês na página 113. Eu vou colocar as fotos das correções no livro de vocês já, já, da unidade 1. E aí, nós vamos entrar aí na unidade 2, tá bom? E aí, vem assim, surrealismo. Surrealismo, fascínio pelos sonhos. O que vem em sua mente quando você ouve a palavra surreal? Você a usa? Se sim, em que contexto? Embora o termo surreal, surrealista e outros derivados da mesma palavra sejam empregados com muita frequência em diversos contextos, o sentido original dele está ligado ao surrealismo. Vanguarda artística que propunha mudanças nos padrões artísticos até então adotados. Composições críticas semelhantes à dos Dadas. Artística e politicamente, os surrealistas também se sentiram impactados com as consequências da Primeira Guerra Mundial, voltando-se contra a ideia de que a civilização tinha de si própria esclarecida e racional, uma vez que também atribuíam a ela parte da responsabilidade em relação aos conflitos internacionais. É, os conflitos internacionais tomaram, né? Então, olha só, o surrealismo ele tem aí em comum com os Dadas, né? Uh, eles se sentiam também impactados com as consequências da Primeira Guerra Mundial e eles também estavam se voltando contra a ideia da civilização que tinha a ideia de si própria, né? esclarecida e racional. Então, digamos que eles escolheram o mundo dos sonhos para fugir daquela realidade, né? da realidade difícil que eles estavam vivendo. E que depois do pós-guerra ainda tem as tristezas da guerra, né? Gente, a gente a, o país não se recupera do dia para a noite, não depois de uma guerra. Somado a isso, esses artistas demonstraram grande interesse pelos estudos que o neurologista austríaco Simon Fra Freud, ou Freud, né, estavam desenvolvendo desde o fim do século XIX. A investigação do inconsciente humano por meio entre outros recursos da análise dos sonhos. Então, nós vamos ver Freud muito presente nas obras dos surrealistas. Né? Coloquemos aí nosso livro na página 114, e aí vai dizer assim: mesmo que os surrealistas tivessem grande interesse em sua obra, Freud não demonstrou simpatia pelo movimento artístico e por isso não se conectou a ele. Enquanto para os autores surrealistas os sonhos eram matéria-prima que trazia inspiração, inspiração para as suas produções, para Freud continham conteúdos simbólicos que, se trabalhados em sessão de psicanálise, também poderiam trazer insights à consciência do paciente, o que poderia auxiliar no alívio psíquico e até mesmo na dissolução de alguns sintomas. Então. Os uh, surrealistas eles tinham como sonho, eles faziam do sonho a inspiração para suas obras. Já Freud tinha uma outra visão referente aos sonhos. Ele acreditava que esse sonho podia ser auxílio, podia ser como um tratamento para os pacientes em psicanálise, em sessão de psicanálise, tá? E por isso Freud não se conectou ao surrealismo porque ele percebeu que. Eles tinham visões diferentes referentes aos sonhos, né? Nesse contexto sociocientífico surgiu em meados da década de 1920 o surrealismo, com influências do dadaísmo, porque politicamente eles também sofreram as consequências da Primeira Guerra. Eles também estavam insatisfeitos com a realidade, né? Para os surrealistas o movimento estava relacionado ao modo de vida, a uma filosofia compartilhada por um grupo que vislumbrava a liberdade do espírito humano. Assim, para artistas como Max Ernst e Salvador Dalí, o mundo deveria ser visto através do maravilhoso e do fantástico, sob o prisma da superrealidade, como forma de ver para além do real. Dessa maneira, criticava a realidade e a razão, passando a atribuir ao sono uma significativa fonte de conteúdos inspiradores. Observe como a obra *Celebs*, a seguir, o pintor alemão Max Ernst, uma das figuras centrais do movimento, trouxe para a tela a visão de uma espécie de elefante robô. A extensão de sua tromba remete a uma tubulação e a extremidade contém um formato pontiagudo, lembrando uma tampa de garrafa, além de chifres de touro. A inspiração para a criação desse animal-máquina veio de uma fotografia com a imagem de um recipiente grande e esférico que os sudaneses usavam para armazenar milho. Então, vamos parar um pouquinho aqui. A questão aí que se parece com o dadaísmo é a questão que eles estavam insatisfeitos com a realidade, com a situação política em que eles estavam vivendo, mas a diferença é que os dadas, eles não estavam querendo nem indicar nenhum caminho, nada. Já os surrealistas, eles acreditavam que o mundo dos sonhos, do fã... Continuemos aí no último parágrafo que diz assim. Por esse conjunto, célebs título que alude a uma rima infantil alemã que contém elementos de um universo maravilhoso, não real, pode ser considerada a obra de transição artística do dadaísmo para o surrealismo. Então, essa obra também ela é histórica, na marca, é, onde ela marca a passagem do dadaísmo para o surrealismo, uma vez que traz ao mesmo tempo os elementos absurdos do primeiro. E os oníricos do segundo. É absurdos, porque como é aquela questão do Reed Magis, que eu espero que vocês mandem as fotos hoje, né? Que ele colocou peças do cotidiano e virou obra de arte, né? Coloquemos o nosso livro na página 115. E vamos lá. Adoção do termo e manifesto surrealista. Vocês perceberam que Todas as vanguardas que nós temos estudado né, ao longo aí desses dois bimestres sempre tem um manifesto escrito, sempre tem um documento para nortear esse movimento, né? marcando aí que não é uma coisa feita ao acaso, ao léo. Tá? Então vamos lá. Mas quem deu a esse movimento de vanguarda o nome surrealismo? Como esse nome surgiu de fato? O termo surrealismo foi mencionado pela primeira vez no libreto eh, do balé Parade, concebido por Sergei Diaghilev e apresentado em Paris no ano de 1917, contando com muitos artistas de vanguarda envolvidos em sua produção. Esse espetáculo integrava diversas linguagens artísticas e, na visão do escritor francês e ativista cultural, Guillaume apolinar sua concepção é, coreográfica era completamente diferente das artes cênicas vigentes no período, uma vez que transmitia um tipo surrealismo, ou seja, algo que ia além do real. Então, olha só que engraçado. Essa obra foi feita pelo Pablo Picasso e retrata aí esse balé aí para. Parade ou perde, né? O que que acontece? É, a palavra surrealismo foi mencionada pela primeira vez em um balé, né? Que foi apresentado em Paris pelo Sergei Diaghilev e... Quando essa apresentação aconteceu, falaram assim: "Nossa, que apresentação surrealista, né? Que, imagina que imaginação, que coisas fora do comum", tal. Então foi a primeira vez que essa palavra foi mencionada nesse sentido, né? No entanto, embora para de tenha sido considerada surrealista, foi somente em mil... isso aconteceu em 1917 essa apresentação desse balé. Mas somente lá em 1924 é que esse movimento de vanguarda se consolidou, consolidou, desculpa. Influenciado pelo dadaísmo, o escritor francês, vocês marquem esse parágrafo aqui, tá? André Breton publicou o Manifesto do Surrealismo. Nesse texto, ele expressou o desgosto de um grupo de escritores diante de desastrosas consequências da Primeira Guerra Mundial. Propondo uma literatura que se opunha à que estava vigente naquele período. Então, foi aqui, em 1924, pela escrita de André Breton, em que o Manifesto do Surrealismo inaugura de fato essa vanguarda. Tá? Com esse manifesto, Breton e outros artistas se rebelaram contra a razão, buscando no desbloqueio do inconsciente a chave para a inspiração artística. Para tanto, valiam-se é, das técnicas como a livre associação de ideias e a escrita automática, por meio das quais o pensamento podia fluir de forma livre da mente para o papel, realizado por meio de procedimentos variados e assumindo diferentes formas nas diferentes áreas do fazer artístico, como a literatura, as artes plásticas, o cinema, o teatro. O automatismo tornou-se uma das práticas fundamentais. Do surrealismo, tá? E aí, é, nós temos aqui na página 116. É que eu não coloquei porque no meu livro tem um comentário que pode influenciá-los na atividade que eu vou passar. E aí diz assim: acompanha a seguir um trecho no Manifestos do Surrealismo e observe a forma como Breton definiu o movimento. Automatismo psíquico. Puro através do qual se propõe exprimir verbalmente ou por escrito ou de qualquer outra maneira o funcionamento real do pensamento, ditado do pensamento na ausência de qualquer controle exercido pela razão, fora de toda preocupação estética ou moral. É em Ciel, filos, o surrealismo repousa sobre a crença na realidade superior de certas formas de associação negligenciadas até ele no sonho todo-poderoso no jogo desinteressado do pensamento então a, aqui coloca-se né que a questão é, ele não quer nada o que é semelhante também com o Dada é que por exemplo os Dadaístas eles não faziam nada com o um propósito X eles não queriam passar nenhuma mensagem X eles não queriam passar nada já os surrealistas eles dão a vazão ao automatismo, ao fazer sem pensar, ao fazer sem você usar a razão e principalmente usar o mundo dos sonhos e da fantasia, né? Essa é a questão do surrealismo. Bom, minha gente, essa é uma vanguarda que mexe muito com a minha pessoa, porque eu gosto muito da filosofia dessa vanguarda, né? Principalmente a questão dos sonhos e da imaginação, a questão de ter a liberdade de criação, a, sem preocupação com a razão, com a moral, enfim, é uma, é uma vanguarda da liberdade. Nós hoje vamos ficar por aqui, né? nós vamos ficar na página 115 e hoje vocês vão ter é, um trabalho um tanto quanto inusitado. Fora esse vídeo, vocês vão ter um PDF interativo que vocês vão abrir, vão clicar onde está sendo solicitado, e lá vocês vão ver uma animação do Salvador Dali fez juntamente com o Walt Disney. E vocês vão ver como esse artista coloca coisas assim surreais na, na animação. Vocês vão ver também. a uh, um breve vídeo sobre a vida do Salvador Dalí. Mas hoje o que, que vocês vão fazer é um pouquinho além disso. O surrealismo está bem retratado, as principais ideias, os principais formatos, a, o que buscava, o objetivo tá tudo bem aqui centralizado no nosso livro. E aí eu não vou pedir para vocês pesquisarem uma coisa que vocês já têm. Mas eu não posso passar desapercebido sem falar de Salvador Dalí. Salvador Dalí era um homem extremamente excêntrico. Extremamente fora do normal. E pasmem, ele não era homossexual. Ele era casado. Mas ele, era, ele tinha um formato de casamento surreal. É, e que vocês vão pesquisar a vida dele. Só que vocês não vão pesquisar a vida dele. É claro que vocês vão pesquisar a biografia, o local de nascer, essas coisas todas. Mas... Eu quero que vocês foquem nas curiosidades. Hoje o trabalho vai ser sobre Salvador Dali, sua vida e curiosidades sobre ele. Porque ele é um desses artistas que se mesclam a sua obra, sabe? Quase não dá para separar os dois. É como Van Gogh e o Expressionismo, e é como Salvador Dalí e o Surrealismo. Não tem como fazer uma separação. Os dois eles são fortes, uh, uh, fortes bastante fortes, né, em sua, em seu trabalho, em sua forma de pintar, em sua forma de viver, porque uh, Leonardo, uh, Leonardo uh, Dalí, ele não só é, pintava o surrealismo, ele vivia o surrealismo nas roupas, no bigode, na forma de viver, na forma de pensar, tudo dele era surreal. Ele fez outros trabalhos também, fez capas de revista, fez até embalagens para produtos, então é um cara muito versátil e eu gostaria que vocês trouxessem, registrassem o máximo possível de informações. Porque aí sim, semana que vem, sempre sonhos, nós vamos falar sobre Salvador Dali, mas eu não poderia fazer esse momento, né? Sem que vocês tenham uma pequena bagagem do cara, né? Então eu quero que vocês pesquisem a vida dele, local de nascimento, paz, infância, mas foquem, foquem, escuta o que eu tô pedindo, foquem nas curiosidades sobre Dali. Foquem no improvável, foquem nas coisas que não são mencionadas com muita uh, frequência sobre ele. Aí na próxima aula nós teremos nosso momento pelo mit, que pelo jeito nós vamos ter mais uma semana assim, né, separados. E aí uh, a gente vai ter um momento bem especial referente ao surrealismo. Cheiro, pessoal, fiquem com Deus e cuidem-se, viu?